Esse foi o penúltimo vídeo da Showtime, o meu no caso, e o próximo vídeo vai ser o dela, de Maruska, e é isso mesmo, vai ser semana que vem, ou a outra semana, que depende, a gente tá treinando ainda, que ela só tem dois, três meses de dança, então a gente tá treinando pra fazer um vídeo legal, não quer fazer um vídeo meia boca não. Depois que acabar, vai ter uns projetos aí, né? Terceiro projeto aí vai ser da hora, os projetos aí da galera malucada aí, que vai ser o duo. Okay. Vai ser os dual ou o double, o que vocês preferirem. Vai ser entre a galera da Showtime aí, porque vai ter muita gente que mora longe e não vai poder fazer junto. Aí vai fazer o double mesmo. Vai ser... Double não, é... O dual, né? Dual. Não, dupla. Dupla, é, tanto faz. Dual é quando você faz junto, coreografia. E dupla é quando faz o mesmo vídeo. Respeitando o mesmo vídeo. Vai ser Thiago e a Maruska, Gui e Miguel Machado, eu e Aldinho, Gui Castro e Vitor. Eu espero que vocês confiram aí, vai ser da hora. Mas depois também dos dois vai ter os tutoriais aí, de Joker, base, soft, variação, combo, soft, agressivo, style, tudo que é estilo aí. E eu queria que vocês se inscrevessem aqui no canal. Em cima. Dê joinha aqui pra... embaixo. Joinha. Joinha aqui embaixo. Se inscrever aqui no canal pra poder acompanhar nossos updates. E dá joinha aqui pra poder ficar bonito o vídeo. Se quiser trollar, tu trola, filha da puta. Mas bota a joinha melhor, velho. Tu vai ganhar o quê dando negativo no meu vídeo? Eu sei que tu não gosta de mim, eu sei que vocês não gostam de mim, mas vai tomar no cu tudinho e pronto. Outra coisa. Showtime, eu não tô copiando o símbolo de ninguém, não. Ele aqui é um S de show, viu? E outra coisa, o próximo vídeo dela vai ser a continuação desse. Ele vai tentar salvar ela, mas vai se fuder. Mas tudo bem. É isso aí. Então até a próxima aí. Aguarde. Espero que tenham gostado. Sol do caralho. E é isso aí. Vou tomar banho de piscina, porra! Falou!